Sirat. Bem flexível. Então, essa dança é uma invocação também a que sejamos como o Xanum, que se nós sejamos como o Chorão, que quando as dificuldades da vida vêm, a gente se dobra, mas não quebra demais. Tá bonito, né? Aí vai fazer natureza. Xanum, Xanum, roia, roia. A vida é mesmo assim.
vida não é só de momentos bons. Há tempos difíceis, a vida é mesmo assim. Mas a gente colocou a nossa fé em ação e deu tudo certo.
Pode não chorar, viu?